que saía daqui à noite. Que não havia, não compensava sair daqui durante o correr do dia, ir para casa, ir almoçar. Não. Aqui era a vida da gente. Aqui a gente trabalhava, aqui a gente almoçava no restaurante do Jordão, que tinha uma concessão, que a gente reclamava permanentemente da comida. Aqui a gente brincava, aqui a gente ensaiava e aqui a gente fazia os programas à noite. Porque nessa época tudo era absolutamente ao vivo. Então tinha os teatrinhos à tarde, aquelas coisas todas, e a gente escrevia, trabalhava. E aqui era o auditório também, o auditório da cidade do rádio. Então a gente realmente passava o dia aqui. Mas tinha uma hora que a gente tinha que ter um entretenimento. Então a gente inventou um lugar aqui para jogar peteca. Mas era assim, uma rede de vôlei, mas como o espaço não era muito grande, em vez de bola, era uma peteca. E havia os times, que era o Túlio de Lemos, com aquele braço sempre engessado, que jogava com a outra mão. Havia o Aurélio Campos, Homero Silva, Ribeiro Filho, Heitor de Andrade. Enfim, um grupo grande. Eu fazia parte, J. Antônio Dávila. E Otávio Gabos Mendes ficava... Esse pátio era ao lado da sala do Otávio Gabos Mendes. E ele ficava na janelinha da sala dele, torcendo. O Cassiano era menino ainda. Se no meio do jogo alguém desse um tranco no Cassiano, o Otávio ia na galeria dele, ele considerava isso uma sacanagem. Então ele ia na galeria dele, onde tinha as fotografias nossas todas, pegava uma das fotografias e botava de cabeça para baixo. Porque ele estava de mal com a pessoa, porque o Cassiano tinha levado um tranco na peteca. Mas isso era o nosso divertimento, e as meninas todas ficavam torcendo pela gente. Laura, Vilma Bitivenha, Lia, Érica Amargo, ficava toda, Lolita Rodrigues, ficava toda torcida. E um dia, no meio desse jogo, isso a gente fazia assim entre 3, 4 horas, que era a hora do descanso. Um dia chegou, no meio do jogo da peteca, chegou o Dr. Assis Chateaubriand, com 3 engenheiros americanos, e começaram a fazer, a gente parou de jogar, claro. E começaram a fazer as medições, mede aqui, mede aqui, mede lá, mede aqui. A gente estranhou aquilo. Então um de nós, não me lembro quem foi, disse, doutor Assis, o que está acontecendo? Por que essa medição? E o doutor Assis disse, aqui vai ser o estudo de televisão. Aí a gente falou para ele, mas aqui, no nosso lugar de jogar peteca, por que você não faz o estudo em outro lugar? Tá, vai ser aqui mesmo, aqui que vai ser. Aí ele saiu com os engenheiros, a gente voltou para o jogo da peteca, e disse, televisão no Brasil, quando? Isso vai ser para daqui a 10 anos, 15 anos, nunca. Vamos continuar a jogar peteca. E um ano depois, não 10, um ano depois, nós, que trabalhávamos na cidade do rádio, os jogadores da peteca, estávamos inaugurando naquele lugar a televisão, a primeira televisão da América do Sul, que chamava na ocasião PRF3 TV. Foi a TV Tupi depois. No primeiro ano, a gente dava muito mais importância ao rádio. O rádio era real. A gente dizia assim, não, a televisão nunca vai chegar a alcançar o rádio. Mas depois, com o tempo, é lógico que tinha que alcançar o rádio. Aí a televisão passou no começo a ser rádio com imagem, no começo, até que a gente se adaptasse. E como eu fazia muita novela de rádio, o Denimival Costa Lima, que era o diretor-geral aqui do Sumaré, ele me disse, olha, você precisa fazer uma novela de televisão. Eu disse, mas como que eu vou fazer uma novela de televisão? Disse, não, você tem que fazer, porque logo mais vai inaugurar uma televisão nova aí, chama Canal 5, TV Paulista, que ia inaugurar ainda. De repente eles fazem uma novela de televisão e a gente vai perder o pioneirismo. Digo, mas como é que a gente vai fazer uma novela de... Porque eu escrevi muitas novelas de rádio, como é que eu vou fazer o gancho final de uma novela de televisão? A gente não tinha os recursos que tem hoje de congelar a imagem, nada disso tinha, tudo. Então eu acabei escrevendo uma novela, o Luiz Galon foi o assistente de estúdio nessa novela. E eu escrevi uma novela que durou, digamos assim, uns 30 capítulos, que era um capítulo de 20 minutos, duas vezes por semana, ao vivo, os dois, ao vivo, que a gente tinha que tomar muito cuidado
um cenário, porque a gente fazia um cenário aqui, aí tinha uma continuação de cena ali, tinha que fazer um blá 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 com os outros personagens daquela cena até que a gente chegasse de um cenário no outro. E assim a gente fez, assim, aos trancos e barrancos, a primeira novela, que chamava Sua Vida Me Pertence, que eu escrevi e trabalhei como par romântico com a Vida Alves.